volta na Vila Belmiro, Santos e Guarani. Valdo faz Santos 1 a 0. E Rincón aumenta, Santos 2 a 0. Renatinho marca para o Guarani. Final Santos 2, Guarani 1. Vida de goleiro não tem sossego. Depois de fazer o gol, Rogério tem de ficar cara a cara com o Rincón, que foi derrubado na área. Tudo empatado 1 a 1. Santos tenta passar à frente. Partiu o Rincón, bateu. Gol! Fred Rincón! Chute, 2 a 0 Santos. Seleção da Colômbia, um jogador de 34 anos, muitos títulos conquistados, partidas importantes disputadas. Do outro lado, o Luciano, o goleiro que está substituindo o Silvio Luiz, que tem 27 anos. É Rincón contra Luciano, é o Santos tentando o segundo gol contra o São Caetano. Partiu Rincón, bateu! Luciano cai no canto esquerdo, a bola vai para o fundo do gol do São Caetano. O Santos passa à frente de novo no placar. Rincón, camisa 35, batendo o pênalti. Santos 2, São Caetano.